Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, e esse é mais um Elefante Literário. E hoje a gente veio trazer a nossa TBR da Maratona Literária de Verão. Esse ano conhecida como Torneio MLV. Pra quem caiu de paraquedas, não tá entendendo nada do que tá acontecendo. Essa maratona é realizada por Geek Freak, Vitor Almeida. E ele chamou mais 5 pessoinhas do nosso coração pra organizar essa maratona com ele. Então vão ser 2 semanas, né? 2 semanas só? Eu não acredito não. É 2 semanas, eu pensei que era um mês todinho. E pra que eu botei essa arma de livro aqui, agora me diga? É, quem foi pego de surpresa? Como eu, agora no momento. Eu pensei... Eu tô no chão aqui. Serão 2 semaninhas de muita leitura. Começa dia 7 e termina dia 21. Então vamos correr, que é amanhã já. É amanhã, começa agora, meia-noite. No caso é isso, a gente tá um pouco aqui. É, gente, já. Então quem arrumou a TBR aí, arranje, que já começa, meia-noite. Agora que eu me toquei. É, coisa rápida. É, tem que ter atenção. O primeiro desafio é ler um livro que você passou o ano de 2016 inteiro enrolando pra ler. Eu não sei se foi o ano inteiro, assim, né? Porque isso é uma coisa muito forte. Mas eu coloquei Boa Noite, de Pan Gonçalves, que era um livro que eu ia ler ano passado, só que eu acabei não lendo, então vamos ver se agora sai. Eu passei o ano de 2016 inteiro enrolando pra ler O Garoto no Convés, de John Boyne, e acho que a última semana ali de 2015 também, talvez esteja na hora de começar, talvez. Segundo desafio é ler uma indicação de algum dos organizadores da maratona. Meu livro vai ser Suas e as Agosivas, foi indicação de Gabriel Mar. Eu vou dizer, vou jogar real, que eu já tinha começado, mas aí eu parei. E vamos ver, vamos pra frente. Minha indicação, eu acho que quase todo mundo que tá organizando a maratona já leu esse livro e indicou, é A Queda dos Reinos, o primeiro livro, no caso. O terceiro desafio é ler um livro que tem um protagonista LGBT. No meu caso, eu já tinha lido todos os meus livros da minha estante, todos eles. Fiquei sem opção, mas encontrei apenas um garoto aqui no meu Kindle, né? Eu acho que foi um sinal. Não que já leu esse livro, a gente vai deixar aqui nos cards, inclusive, resenha, a opinião dele. E vamos ver se eu gosto. Ele gostou, né? Gostei muito. Então pronto. Pronto, não me aprovou, então vamos ver se eu gosto também. Eu vou ler Will e Will, de David Levithan, por motivos de não ter outros livros também com esse gênero na minha estante. E as pessoas não falaram tão bem desse livro, né? Mundo afora. É, mas vamos ler, vai dar certo. Quarto desafio, ler um livro que está enrolando porque a capa é feia. Eu ganhei esse livro de uma amiga minha. Ela disse que é muito bom. A Flor da Pele, de Helena Hunting. Essa capa, ela não chama atenção, gente. Não sei se dá pra ver muito, mas tem uma mulher de costas com uma pseudo tatuagem, porque isso não é tatuagem. Isso foi colocado no Photoshop. Ixi. Eu não tenho palavras, mas vai uma indicação da amiga minha, que eu confio muito no gosto dela. Eu pretendo ler Headhunters, de John Nesbo, um autor que eu tenho gostado bastante ultimamente, que tem livros aqui, crime, suspense, policial, mistério, talvez um pouquinho. Mas essa capa não dá. Olha essa foto aqui, toda estourada, branca, ninguém sabe o que é que tem aqui. Embaixo tem uns pés. Sim, de um povo, tipo Nibia, mas de preço. É conceitual, meu querido. Eu achei. Agora essa mão aqui, você me explica? Tem uma mão aqui, uma transparência de uma mão. Eu não tinha visto isso não, que coisa feia na bexiga. Mas fora essas coisas... Não, não, isso é uma luva, inclusive. Uma luva, né? Uma luva daquelas de R$1,99, okay. Tecido branco, véu serpenta, que fica cinza. É horrível colocar isso aqui. Mas a foto é bonita, eu gosto. E a lombada também. O quinto livro a ser lido na maratona é um que você comprou numa mega promoção. Melhor promoção do que essa. Não eu há. Eu não sei o que é, se não for essa. O quê? Meu livro eu troquei num sebo, ou seja, eu paguei R$0 por ele. E a Fim, Fernanda Torres, falam muito bem desse livro. Eu lembro que eu comecei há alguns anos, não lembro nem quando é, mas eu comecei há alguns anos, não gostei, porque enfim, eu tava lendo na livraria só pra ver como era. Eu acho que dessa vez vai. E aí vamos tentar, ele também é curtinho e pelo que eu sei tem uma pitada bastante irônica e eu tô achando que eu vou gostar e é bem vida real pelo que eu ouvi falar. Aí vamos pra frente, porque um livro que não é tão curtinho é Toda a Luz que Não Podemos Ver, inclusive é bem grossinho. É uma ficção histórica pra quem não sabe, as pessoas falam muito bem desse livro. Tô com medo porque ele é grande, imenso, não vai dar pra... Olha, não vai dar pra ler em 2 semanas, porque eu fiquei sabendo inclusive agora e já sei que não vai dar pra ler todos os livros. Mas esse aqui eu pretendo ler em 2016 de qualquer maneira. O último desafio é ler um livro que só tenha uma palavra no título. Vamos mostrar ao mesmo tempo? Vamos. Tchã! Passarinho de Crystal Chan. Vamos ler em conjunto. A gente comprou juntos. E daria pra entrar no desafio passado, porque foi uma mega promoção. Acho que a gente pagou uns foi 5 mesmo. Ou 10 reais nesse livro. Foi mesmo, foi. Na Bienal do Rio. Dois nunca reais. Me esquecerei. O quê? E... Eu nunca vou me esquecer aquele dia. Ai, meu
meu Deus. Eu não lembro nem mais sobre o que é, mas eu lembro de uma história de um avô, não sei o que antes que mais lá. E vamos ler, vamos ver se vai pra frente, vamos ver quem vai gostar, vamos ver quem não vai gostar. Ótimo. E vamos. Eu não tô bem, não. Ai, acabou. Será que vai dar pra ler isso em 2 semanas? Eu acho que não. Talvez dê, talvez não dê. Vai ter flop? Vai! Não, vamos ver. Não! Se você gostou do nosso TBA e se você vai participar, né? Mais importante ainda, deixa aqui embaixo quais livros você vai ler. Inclusive, fica ligado no nosso Twitter, no Twitter de todos os organizadores, porque é lá que o bicho pega. Pega. Pega, pega mesmo. Pega se correr o bicho, pega se ficar o bicho come. Desde a mês passado, a galera tá super animada. Ah, inclusive, você não falou nossa equipe. Sim, a gente é a equipe Crucio, Crucio de todo o coração. Okay? Vale a pena salientar aqui, né, que não, por favor, não vamos brigar, né, não vamos se odiar. O paz. Vamos todo mundo ler, unido, sem ver a quem. Brincando. Vai ser ótimo. Vai ser maravilhoso, todo mundo se ajuda. Se gostou do vídeo, não esquece de dar um like, que ajuda muito a nossa divulgação. E se inscreve se ainda não for inscrito, por favor, né, gente? Acabou. Acabou? Acho que sim. Então acabou. Valeu. Valeu. Terceiro desafio é um livro que tem um pronome. É pior ter ou não, vamos seguir, cara. Aqui é a realidade.